Agora sim eu posso dar bom dia pra vocês. Bom dia! Gente, arrumei a minha cama, coloquei a roupa de ir pra academia, já fiz aquele skincare de manhã. Eu faço um antes de ir pra academia, que é bem básico, só lavo o rosto e passo protetor. E depois que eu volto da academia, que eu vou me arrumar pra ir trabalhar, aí eu passo meus hidratantes, também passo um sérum, faço uma coisa melhor, porque vai durar mais, né? Se eu fizer agora pra ir pra academia, daqui uma hora eu já vou estar tirando tudo do rosto de novo. É isso, gente. Agora o que eu vou fazer vai ser tomar café da manhã e depois eu vou ir treinar. Hoje é dia de inferior. São poucos os vídeos que eu gravo aqui nesse canal treinando inferior, porque normalmente o dia que eu gravo o vídeo pra vocês é segunda-feira, quando eu tô treinando superior. Mas hoje eu estou gravando na terça, então vocês vão ver aí meu treino de perna. Ai, é matador, gente. Não gosto, eu não consigo entender as mulheres que gostam de treinar perna e não gostam de treinar superior. Tipo, pra mim isso na minha cabeça não faz sentido, que eu sofro muito mesmo de superior. Por isso, pra mim é muito mais fácil, prefiro muito mais treinar isso do que perna. Mas fazer o quê, né? A gente tem que treinar os dois. Meu café vai ser o cafezinho, né, de lei, pra poder dar aí uma acordada. E eu vou fazer uma panquequinha pra eu poder comer junto com o café. Olha, gente, como ficou a minha panquequinha. E aqui o cafezinho. Gente, panqueca é a coisa mais prática de fazer. Eu amo comer isso de manhã. Então, gente, tomei meu café, aí eu fui arrumar a cozinha, né, lavar a louça e limpar o fogão, acabei agora. Gente, eu saí aqui na varanda, né, pra ver o dia, pra ver o céu, e não tem uma nuvem. Tá super gelado aqui fora, mas o dia tá lindo, vou mostrar pra vocês. Muito bonito, né? Agora eu vou calçar meu tênis e já vou ir pra academia, porque tá na hora. Eu literalmente terminei no horário certo. She was a good time, but I need something everlasting. Her favorite activity is spending time and sex with. Oh, how could I ever get past it? I can never feel like the dirty one, no. Had to switch it. Shawty got a Glocky and they both come with extensions. We both turned out different, but we still came from the trenches. I cannot lie, I can't lie. My heart, hold it down, stick a needle in my eye. I can never trust a busybody that be picking sides. You say you've been put on since a youngin', I can see the lies. I know all your history, your grandmama was paying tithes. Something better for you, baby. We was fucking around, now you got me out here looking kinda crazy. Acabei de chegar da academia e já estou animada, porque eu comprei umas calças pela Shein, porque as minhas calças já estão todas frouxas. Quando eu comprei elas, eu tinha uma certa medida, depois eu perdi muita medida e elas ficaram todas largas. Mesmo a minha irmã apertando, ainda tão meio frouxa, então eu falei assim, eu preciso de calças novas. E aí eu comprei as calças novas e também, em breve eu vou viajar. Daí eu comprei uma calça intencionalmente para viajar, porque é de avião e aí é um dia inteiro de viagem, porque eu tenho que pegar o ônibus pra ir até o aeroporto. E é muito desconfortável viajar com jeans. Aí eu comprei uma calça que não é jeans pra poder viajar. Elas vieram em pacotes separados, então eu tava esperando o último pacote chegar pra eu poder mostrar pra vocês e acabou de chegar.
Então agora eu vou tomar um banho, né? Ficar limpinho, daí eu vou experimentar e vou mostrar pra vocês. Olha, gente, os pacotinhos, esses aqui das calças. Isso daqui são peças íntimas que eu comprei, cor de pele, que eu também tava precisando. Mas aí eu vou experimentar daqui a pouco as calças. Já tô pronta aqui pra poder ir trabalhar. Voltei só pra falar pra vocês que eu vou experimentar as roupas quando eu chegar do trabalho. Porque se eu fosse fazer isso agora, ia ficar muito corrido. Eu não ia conseguir mostrar nada com detalhes pra vocês. Ia fazer tudo com muita pressa e não ia ficar do jeito que eu queria. Então, quando eu voltar do trabalho, eu gravo direitinho e mostro pra vocês como ficou. Ai, deixa eu mostrar pra vocês o look que eu vou ir trabalhar. Vai ser a blusinha aqui, que é um listradinho preto com branco. Também minha calça cargo, que tem esses bolsões aqui do lado. E o tênis de sempre, sabe? Converse All Star mesmo tradicional. Acabei de chegar do meu trabalho. Sempre venho dar uma espiadinha no pôr do sol quando eu chego do trabalho, porque tá sempre muito bonito. E olha, tá uma coisa meio laranja com o nublado. Enfim, tô um pouco cansadinha, eu sempre chego, né, um pouco cansada. Mas eu vou aproveitar pra poder mostrar pra vocês como as calças que eu comprei ficaram no meu corpo. Então eu vou experimentar agora e vou gravar, porque agora eu tô mais calma, vou conseguir mostrar em detalhes pra vocês. Vocês estão prontos? Já coloquei a primeira. Olha, essa daqui, gente, eu simplesmente amei, ficou perfeito, era exatamente assim que eu queria. Abaixei mais um pouco pra vocês conseguirem dar uma olhada. Olha só, ela é reta. Não é skinny, também não chega a ser uma wide leg, porque ela é bem justa aqui também na perna. Só que o corte dela não desce como a skinny, que é justa aqui na ponta. Desce reto, então é uma calça de corte reto. E ela ficou assim, é sem botão nem nada, ela tem um fecho aqui do lado, tá vendo? E eu queria uma calça que não fosse jeans, pra poder viajar, e que fosse confortável. E essa daqui, gente, é perfeita. Já coloquei a próxima calça pra vocês verem, e essa aqui é jeans. Olha isso! Mesmo estilo da outra, que não era jeans, que é uma coisa mais assim, um corte reto da calça. Não chega a ser, eu acho, uma wide leg por causa dessa parte aqui ser mais justinha. Eu não sei, acho que o wide leg é mais largo aqui. Mas enfim, é assim a calça. E eu gostei, porque agora eu tenho uma calça que não tá frouxa em mim, que tá certinha no meu corpo, na cintura aqui também, ficou muito bom. E essa aqui é de lavagem mais clara. Tcharam! Essa aqui é a outra, que é no mesmo modelo da mais clara que eu estava vestindo, porém em outra cor. É o mesmo estilozinho, gente, a calça, um corte reto. Essa coisa aqui também ficou ótima aqui no meu corpo. E eu tô muito feliz que eu comprei e todas vestiram certinho, deram certinho. E bem cintura alta, do jeito que eu gosto. E foram essas, gente, as calças que eu comprei, essas três. Todas elas foram no tamanho XS. E eu vou deixar pra vocês minhas medidas aqui na descrição do vídeo. Também vou deixar pra vocês, vou ver se eu encontro o ID das calças e vou deixar aqui no link da descrição, porque se vocês tiverem gostado de algumas, vocês vão ter o link direitinho pra elas. Vocês vão ter o ID, né, pra achar elas. Eu já pensei, assim, num lookinho só pra uma dessas calças, que eu já sei com qual blusa eu vou usar e o sapato. Mas as outras calças eu ainda estou em dúvida de como eu vou usar na minha viagem. Mas eu mostro pra vocês futuramente nos outros vídeos se eu já tiver pensado em alguma coisa. Quando eu formar a mala também. E me conta aqui nos comentários desse vídeo se vocês gostaram da calça, se vocês também preferem calças assim que são mais largas na perna, ou se vocês gostam de calça skinny, me digam aí nos comentários. Gente, já tomei meu banho, estou aqui de carinha limpa, tá? Enquanto eu tomei banho, eu lavei o meu rosto com um sabonete em gel que eu já mostrei aqui pra vocês. É Makeup o nome, é dessa mesma aqui, ó, marca, tá vendo? Já aproveitei e lavei o meu rosto debaixo da água do chuveiro mesmo, porque aqui tá muito frio e a água da pia do banheiro tá geladaça.
Então, aproveitei e lavei. E eu vou mostrar pra vocês a minha rotina de skincare à noite. O que, que eu faço antes de dormir? O que eu uso é esse creminho aqui, que pode ser usado tanto antes de fazer maquiagem, ou se você não for fazer maquiagem, da mesma forma, você também pode passar ele. Pode ser de dia ou à noite, ele é para os dois dias. Então eu passo para poder hidratar, dar uma boa hidratada na pele, tirar esse aspecto de seco, que a minha pele é muito seca. E é como ela está agora, depois que eu tomei banho. E eu também uso um olhinho, que é um sérum, né, facial, de rosa mosqueta, que, gente, isso aqui também é muito bom. A textura é um pouco pegajosa, mas seca rapidinho no rosto. E tem muitas coisas boas aqui, a gente tava olhando no papelzinho que vem na caixinha, tem além da rosa mosqueta, tem camomila, tem várias outras coisas aqui que é bom pra pele. E eu uso isso daqui pra poder fazer uma massagenzinha no meu rosto, pra eu poder relaxar. Também faz uma drenagem facial, o que ajuda a absorver melhor os produtos que eu usei pra hidratar a pele. Foi isso, gente, skincare pronta. Agora eu estou, assim, tranquila para poder assistir uma série e relaxar o meu corpo, que hoje foi bem cansativo. Mexer com tinta com as crianças no trabalho sempre cansa muito, porque dá muito trabalho, faz muita sujeira, então eu estou bem cansada hoje. Mas agora, finalmente, vou poder relaxar. E é aqui também que eu me despeço de vocês. Muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Se você gostou, não esquece de curtir. E se você não é inscrito, se inscreve no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!